Oi, gente. Assim a câmera. Tá aqui um negócio. Oi, gente. Ó. Vamos fazer isso. Primeiro você corta tipo um círculo. E depois não tem essa parte aqui, dessa parte fininha. Essa parte que tem esses negocinhos. Você deixa pra botar o todo da gente. Então você experimenta e faz assim. E tem várias bolhas. Tá muito agora, vai ter muito bom. Então, galera, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça que eu trago mais vídeo aqui de fazendo bolhas. Então, falou, tchau. Eita! Eu acho que eu vou segurar. Falou aí, ainda. Gente, eu não sei se dá pra ver direito, né? As bolas, mas tudo bem.
Então, gente, espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça que eu trago mais vídeo. Então, falou, tchau, galera.